Sorriu. Tá de olho aberto, você nem viu. Parece que sorriu. Olha que coisa pra trás. Aqui é melhor pra ele. Aqui ele abre o olho, lá fora não abre não. Tranquilo. E vó, como é que tá aí, vó? Ai, meu Deus, que cheiro muito vó, bom. E o papá, que hora fica pronto aí, vó? O papá, que hora fica pronto aí, vó? Nossa, como que ele tá bonzinho, né? Acabou de comer. É, filho, tomou banho. Olha, vó, tomou tetê. Levanta o pescocinho dele, vira o pescocinho dele. Levanta assim? Não, é a orelhinha dele tá dobradinha. Não dá, tô com a mão. Quero papar o macarrão, vó. Colocar aqui assim. Isso aí. Eu quero comer macarrão, vó. Se vira, vó. Se vira. Ele tem covinha, né, Gui? Aqui, ó. No, na bochechinha lá. Eu acho que lá fora tá muito claro, ele fecha o olhinho. É. E aqui, quando eu vim aqui, ele abriu o olhinho. Olha lá, ó. Aqui eu acho que é muita claridade. Qualidade. É. Ó, macarrãozão da Florinda saindo no capricho. Tá quente aqui. Vai fazer batata pra Bela, mãe? Vou fazer uma salada. Saladinha de batata? É, batata, ovo e cenoura.